A Defesa Civil de Mato Grosso emitiu um alerta sobre a cheia do Rio Paraguai no município de Cáceres. A cota, segundo o órgão, foi ultrapassada nesta terça-feira e o nível das águas já deixou muitas famílias desabrigadas no município de Barra do Bugres. E para falar com a gente sobre este assunto, vamos conversar agora ao vivo com o repórter Oliveira Júnior. Bom dia, Oliveira. Você tem mais informações para a gente sobre este tema aí, né? Bom dia, Fernanda. Bom dia a você que assiste ao Jornal da Manhã em todo o estado de Mato Grosso. As fortes chuvas que caíram nas últimas 48 horas deixaram em estado de alerta a população da região ali de Barra do Bugres, onde que é cortada pelo Rio Paraguai. A cota de alerta é de 5 metros e 4 centímetros e isso já pode ser ultrapassado nas próximas horas se continuar chovendo. A grande preocupação da Defesa Civil, dos moradores de Barra do Bugres, da Prefeitura, é que as águas do Rio Paraguai cheguem até a BR-070, que corta a cidade naquela região, atingindo os municípios de Mirassol do Oeste, Porto Esperidião e Pontes de Lacerda, entre outras. Com isso, toda esta região poderia ficar isolada por tempo indeterminado. Por isso, os motoristas, os caminhoneiros, principalmente que transitam por esta região, devem estar atentos, porque o rio fica bem próximo realmente ali, a BR que corta a cidade, é na entrada de Barra do Bugres. Chove forte aqui na capital desde ontem, do começo da noite de ontem. Agora minimizou um pouco a intensidade da chuva, mas vários bairros da capital na periferia, infelizmente, estão debaixo d'água, com casas inundadas e os prejuízos são grandes. Você que transita pela cidade, aqui pela nossa capital, também deve estar atento aos buracos que ficam encobertos com a água da chuva. Voltamos com você, Fernanda. Okay.